mulheres assassinas. Marta, asfixiante. Departamento de Investigação Especializado em Mulheres. Senhor Sandoval, já ligou para todos os contatos possíveis? Senhorita, por que acha que eu liguei para Dien? Tenente, estou obedecendo aos procedimentos. Então, eu suplico, tenente, que deixe de obedecer os procedimentos e encontre os meus filhos. Senhor, são os procedimentos que vão nos ajudar a encontrar seus filhos e sua esposa. Ex-esposa. O que disse? Ex-esposa. Queremos o divórcio. Estamos há mais de um ano separados. E quanto tempo durou seu casamento? 6 anos. Quase 7. Muito obrigado. Obrigado. E obrigado por nos acompanhar. Te amo. Eu também te amo. Não vai me deixar nunca, promete. E por que eu ia te deixar? Nem que eu estivesse louco. Que foi, Marta? O que você tem? Ele vai me deixar, Silvia. Ninguém vai te deixar. Ninguém. Mamãe. Mamãe? O que está fazendo aqui? Não quero que venha aqui. Não quero ninguém aqui. Vai embora! Está falando com o chefe, Menzabo. Marta! Deixa eu ver. Meu vestido. O que você fez? Me dá a mão aqui. Meu amor, deixa o que aconteceu? O copo estava quebrado. Deixa eu ver, me dá a mão. Eu juro. Não fica bravo. Não, eu não vou ficar não bravo, não. Vamos comigo. Quer que eu aleve? Não, Silvia, obrigado. Disse que sua ex-esposa chegou de Puebla sem avisar. Sim. E o que veio fazer no México? A princípio, pensei que viesse para negociar. Para negociar? Sim. Além do divórcio, existe outra coisa que pretendo conseguir. É a tutela dos meninos. E ela sabe que posso obter facilmente. Lúcia. O que é isso? É urina. O quê? E é bastante. De algum dos seus filhos? Não. A menos que seja do Pablito, porque o outro é um bebê, mas não. Se trata de um ansiolítico, Malfim? É assim, Marta toma com frequência devido ao seu temperamento depressivo. E sempre teve esse temperamento? Sim, sempre teve, mas foi se agravando. Quando nasceu nosso primeiro filho, o Pablito. Depois, principalmente, quando ficou grávida do segundo bebê. Pablo, eu não estou falando bobagens. O menino está doente, está muito mal, está com febre. Já tiramos a temperatura. O menino está bem. O termômetro nem se mexeu. Nem se mexeu porque o termômetro está quebrado. Essas coisas são uma porcaria. Ei, o que foi? Nada. Quer saber? Olha só, eu quero que vá comprar outro termômetro agora. Agora? Sim, agora. Marta, você está louca. Não toca nele. Dá ele aqui. Olha só, sente. Coloca a mão na testa dele. Ele o menino está bem. Não tem nada. Ele está bem. Ei, onde é que você vai? Olha, eu vou comprar um termômetro que preste. Marta, já deu. Já chega. Quero ver quando a gente tiver que internar ele às pressas. Vai continuar dizendo já deu? Vou colocar ele para dormir. Vou pedir para uma moça cuidar dele. E você vai me acompanhar. Acompanhar aonde? Não lembra? É a inauguração do novo escritório. Mendizábal e Associados, a partir de hoje, é Mendizábal, Sandoval e Associados. E eu sou Sandoval. E vou te pedir pela última vez, me acompanhe com minha mulher. Como minha esposa. Como a mulher que amo. Marta. O menino está com febre. Ah, ele não está doente! O único doente aqui é a mãe dele, que está louca de pedra! Cala essa boca! Calma, não foi nada.
A mamãe vai cuidar de você, tá bom? A mamãe sempre vai cuidar de você. Você não cuida de mim. Mamãe? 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 O que você quer? Eu já te disse que quero ficar sozinha. Conhece minha filha Nora, não é? Sim, só de nome. Muito prazer. Morria de vontade de conhecer a estrela do escritório do meu pai. O melhor advogado de Puebla, sem exagero. É, sim. Ela toma constantemente esses ansiolíticos? Sim. Ansiolíticos, antidepressivos, antipsicóticos, soníferos. E por isso você está pedindo a tutela de seus filhos? Isso mesmo. Me responda, senhor Sandoval. O senhor acha que a Marta pode fazer algum mal aos seus filhos? Não, de forma alguma. Para Marta, a coisa mais importante na vida são os meninos. Como para qualquer mãe, suponho. Ele está bem? Ele está vivo? Claro que está vivo, mais que todos nós juntos. Por que levaram ele? Pablo, vê se respira. Mas é claro que está respirando. Está respirando, os médicos estão com ele. Está respirando, sim, agora fique calmo. Fique calmo. Respira. Calminha, fique calma, tá? Quem era? Quem era o quê? Quem era no telefone? Ah, era a Silvia, com certeza queria saber como você estava. A Marta era muito diferente quando eu a conheci. Você gostaria de morar aqui? Ah, não. Imagina, é muito grande, tem muito trânsito. Ah, mas é legal. Para fazer turismo, talvez, mas para morar é um horror. Você me ama? Eu te adoro. E por que não procurou um psicólogo? E eu não a levei? Levou? Mas é claro que levei. Mas não, não ia, não gostava, não queria. Não era o caso de querer ou não querer. Os meninos. Como estarão os meninos? Vem, querida. Oi. Oi. Ah, bebê, como foi? E como pode ter sido com a tia mais legal? O que tem na boca? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Dá aqui pra mim. Você deu isso pra ele? Sim, o que tem de mais? É um doce. E? As crianças comem o quê? Anchovas? Ele pode engasgar. Por favor, antes de dar qualquer coisa, pergunte pra mim. Tá bom. Me assustou, amor. Olha que lindo. Silvia! Chegou da rua agora. E? Se quer tocar no bebê, vai lavar as mãos, certo? Não quer que eu ferva também? Não respira. Não, Marta. Sua mãe não respira mais. Está morta. Vem pra cá. Temos que respeitar os mortos. Eu já tô indo, filha. Não, papai. Não vai. Eu tenho que ir. Fica com a sua avó. Cuida dela, dona Marta. Você não tem que me recomendar. É a minha neta. Eu sei como cuidar dela. Me desculpe. Desculpas você tem que pedir para ela que está aí deitada. Que se entregou à dor. E desperdiçou a vida dela em lágrimas. Me leva com você.
posso, Martinha. Mas você me prometeu que ia me levar para ver os cisnes. Outro dia, te prometo. Coitadinhos. Coitadinhos dos meus bebezinhos. Eu só dei lágrimas para vocês. Os meninos estão bem. Você é que é a doente e está adoecendo todo mundo. Todos? Você também? Eu não faço nada para você, precisamente por isso. Não faz nada. Eu não existo para você, nem como marido, nem como nada. Não está nunca do meu lado, não está na minha casa, não está na minha cama. Shhh, Pablito está ouvindo. E você? Está me ouvindo? Lembra? De como era antes? Lembra? Você lembra de que teu marido? De que você gostava do que fazia? Não, não, não é nada, não é nada. Deixa pra lá, deixa pra lá. Ei, deixa pra lá. Não, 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 não. Marta. Doutor, o que foi? Calma, Pablo. É que o menino estava suando muito. Eu juro que estava com febre. Fique tranquilo. O menino está perfeito. Viu? Você e eu vamos ter que falar de uma cota mensal, sabe? Marta, isso não pode continuar assim. Eu já não aguento mais. Desculpa. Eu me assustei. Desculpe. Vai acabar matando o Pablo de infarto. Está dizendo que eu quero matar o meu marido. Mamãe, eu tô com fome. Já vai, querido. Já vamos comer. Por favor, Pablo, tente compreender. Eu estou com eles todo dia. Por que você não quer? Por que não quer que ninguém te ajude? Nem sequer deixe os meninos com a babá. É verdade. Como quer que eu deixe os meninos com uma desconhecida? São meus filhos. E o que é que tem? Leandro tem duas meninas e deixa elas o dia inteiro com uma senhora, porque ele e a mulher trabalham, não é, Silvia? Claro que é verdade. Todo mundo trabalha e deixa os filhos no berçário, na escola. Talvez, mas eu não posso. Eu não sei como é que eles vão ficar, se vão ser maltratados ou sequestrados, ou até matar. Ai, menos. Viu? Viu que eu tenho que aguentar? Mamãe! Vamos, querido, vamos comer alguma coisa, vamos. Você também vai me abandonar? Não. Não é nada disso, não, Marta. Então não é isso. Já sei. Com quem você vai morar? Do que está falando? Você tem alguém, senão não ia nos deixar. Não, não vou morar com ninguém. É por causa do trabalho. Só isso, por causa do trabalho e ponto. São os meninos? Os meninos te incomodam? É por causa dos meninos, não é? É impossível falar com você. É impossível. Pablo! Alô? Pablo? Pablo? Alô? Pablo! Pablo, não, por favor, não vai! Pablo! Olha, eu sinto muito, mas não vai dar para fazer o que nós tínhamos combinado. Mas podemos jantar, não, não claro é? Claro que sim. Sim, jantamos aqui? Vou sentir sua falta. Igualmente. Escuta, está esperando alguém? Não.
Não sei quem pode ser. Bom, se for o Leandro do escritório, pede os documentos do caso Serdan que eu vou ler à noite. Sim. Tente entender, por favor. É que eu não posso acreditar. Acontece que eu tenho que sair da minha casa por causa daquela louca. A verdade é que eu não te entendo, Paulo. Nora, por favor. Ai, faz Nora, o que você escuta. Quiser. Nora, Nora. Ai. Olha, Nora. Meu pai sempre prometia que ia me levar para ver os cisnes. Nunca me levou. Os cisnes. Os cisnes foram embora. Os meninos estão dormindo. Nada vai nos separar. Marta! O que você fez? Jimenez foi julgada pelo assassinato de seus dois filhos. Foi declarada inimputável por loucura. Cumpriu pena em um hospital psiquiátrico. Durante o começo da pena, cometeu suicídio, se enforcando no quarto do hospício.